O programa Cidade Destaque hoje está visitando o município de Gouveia, com o prefeito Antônio Vicente, popularmente conhecido, carinhosamente conhecido como Toninho do Povo, esse homem que revolucionou, que está fazendo muito aqui pela cidade de Gouveia. Prefeito, vamos falar também de educação. O que o senhor, na sua administração, está fazendo pela educação no município de Gouveia? Nós sabemos que a educação é a base de tudo, né? Não só na nossa cidade, como no nosso estado e no nosso país também. Assim que assumimos, né, a prefeitura, que tomamos pé da nossa administração, nós preocupamos e procuramos, né, fazer uma mudança mesmo revolucionária na educação da nossa cidade. Nós investimos, né, nas estruturas da educação, reformamos as escolas da zona rural, construímos uma nova escola, a Escola Dona Zaide, fizemos agora nesse início de ano uma reforma bem completa na nossa escola Zuma Miranda. Nós mudamos, né, a situação da escola onde nós temos na comunidade Vila Alexandre, onde os alunos eram recebidos em uma casa muito acanhada, onde existia apenas um banheiro para 60 alunos, mais os funcionários. Nós tivemos uma abertura de uma parceria com o governo do estado, onde nós conseguimos compartilhar a escola estadual com a escola municipal naquela comunidade. Nós também conseguimos manter, né, o salário do funcionalismo da educação, das professoras, com o teto acima do teto básico exigido. Nós também priorizamos o salário, né, dos funcionários da educação, das professoras, pagando acima do teto exigido pelo governo federal. Nós demos as condições devidas que nunca tiveram, principalmente essa área de educação, como férias, férias-prêmias. Nós levamos para ali também a antecipação do 13º, onde é recebido não só pela educação, mas por todo o funcionalismo municipal no seu aniversário, dando aquela tranquilidade, né, de chegar no final do ano, os funcionários já ter o seu 13º recebido, ou até mesmo quando chegava, né, no final do ano, no final de troca de mandato, como nós temos vários exemplos aí, vários funcionários que deixavam de receber o seu 13º. Com isso, nós realmente demos um carinho, uma visão especial à educação e conseguimos, né, realmente tá dando essa tranquilidade aos pais, aos alunos, aos funcionários da educação, nessa gestão que preocupa muito com a educação, não só da nossa cidade, como do nosso estado e do nosso país também. Continuando também falando da educação, não podemos deixar de falar da educação infantil, onde investimos pesado nas nossas creches aqui em Gouveia. Nós revitalizamos uma creche que no papel era uma creche nova, mas com vários defeitos de construção. Investimos ali, demos a condição que os nossos profissionais recebam os nossos alunos nessa instituição. Tivemos também a oportunidade de abrir, né, uma creche nova, dando também a condição de atendimento aos alunos do São Lucas, do Bairro do Sol, do Bairro Progresso. Investimos pesado na merenda escolar, dando uma qualidade realmente na merenda escolar, com iogurte, com fruta, com verduras, com carne de qualidade. Tivemos a preocupação em estar mantendo os nossos alunos mais fortes, mais saudáveis, para que o ensino realmente chegue aonde tem que chegar. Na zona rural, fizemos diversas mudanças em rotas escolares, dando uma tranquilidade e um conforto para que os ônibus escolares passassem mais próximos das casas dos alunos. Tivemos o cuidado também de construir guarita para dar o conforto também para os nossos alunos e para os nossos profissionais, né, que se deslocam para a zona rural e tem que ter, né, uma proteção naquele momento, às vezes, de chuva, de sol, de poeira. Tivemos essa preocupação também com todos eles.